siga aquele táxi. Olha aqui o leite, Kimberly. Ah, obrigada, Ernie. De nada, a PC é minha cliente peluda preferida. Valeu. Toma, neném. Que bom que sente a minha presença. Isso é fantástico, é inacreditável. O quê? Qual é a graça? Treinador mundialmente famoso Gunther Schmidt chega hoje à Alameda dos Anjos, é isso. Olha, ele vai recrutar talentos para a seleção de ginástica olímpica. Você podia tentar. Ah, eu não sei nada sobre isso, mas eu sei que eu sonho em conhecer ele desde criança. Eu governo um território de fracassados. Nenhum de vocês sabe como derrotar os Power Rangers. Estou decepcionado com todos vocês. Eu também. Ele está falando de você, Goldar. Eu acho que hoje vai ser um daqueles dias. Na minha opinião, Ed, a gente precisa de um plano seguro para derrotar os Power Rangers. O que importa a sua opinião? E o meu nome é Zed, seu idiota. Foi mal, senhor. O jeito de deter os Power Rangers é transformar um deles em monstro e usar ele para destruir os outros. Seu vacilão atrapalhado! Mas que ideia mais idiota! Bem, minha pequena cabeça de peixe, pode ser que isso faça algum sentido. Esse plano pode funcionar. É. De fato, eu posso sentir o cheiro da destruição dos Rangers. É por isso que você é o chefe Ed inteligente. Kimmy, eu acho que você devia fazer os testes. Ai, tudo que eu quero é conhecer o Gunther Schmidt. Tommy, ele é uma lenda da ginástica olímpica. Então, o que está te impedindo? Tem razão. É só pegar o meu carro, ir lá e conhecer o cara. Primeiro, vou prender meu cabelo. Ernie, pode olhar a PC enquanto eu dou uma saída rápida? Deixa comigo. Valeu. Tchau, gatinha. Me deseja sorte. Você não precisa. Aí, Ernie, viu a PC? Ah, não se preocupa. Deve estar na cozinha procurando alguma coisa. É, já escolheu? Ah, e quais são as novidades, gatinha? Hein? A Kimberly foi ao centro da cidade conhecer um famoso técnico de ginástica olímpica. Perfeito! Quando ela estiver no carro, Zed e eu vamos transformá-la num monstro. Com uma mocinha chata dentro, os Power Rangers não vão ter coragem de destruir o monstro. Muito bem, rapazes. Tem ocorrido vários furtos de carro aqui nesta área. E eu conto com vocês para ficarem de olho e apreenderem qualquer suspeito. Sim, senhor! Confia na gente, senhor! Por favor, não diga isso. Relatório entregue às 16 horas. 16? Que horas são, senhor? Deixa pra lá. O dever nos chama. Devemos ficar de olho em algum sujeito suspeito. Isso! Se encontrarmos algum, talvez o Tenente Storm nos dê uma promoção, né? Bom, tem um sinal de problemas por aqui. Os cidadãos da Alameda dos Anjos podem dormir tranquilos já que estamos aqui. Com licença, senhor. Esqueceu isso. Ah, isso. Valeu. Obrigado. Patrulha policial da Alameda dos Anjos. Conta com a gente. Estão fazendo um ótimo trabalho. Valeu, gente. Vem. Desfaz. Obrigado, isso. Tchau. Mandou bem. Meu carro! Gente, meu carro acabou de ser roubado! Onde? Foi pra lá, o cara tá levando ele. Vamos! Vamos atrás dele. Tá perdido de vista! Emergência da patrulha policial, receio que tenhamos que dirigir este veículo. Mas por quê? Vaza! Olha, vocês não podem levar meu carro, hein? Obrigado! Não vou levar. Muito obrigado, meu senhor! Muito obrigado! Vamos lá, gente! Eu também vou! Aquele desgraçado tá fugindo com meu carro, anda logo!
camisa, bobo! E não bota a bandeira 2, não, hein? Ei! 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 Aqueles dois patetas vão estragar tudo. Eu tenho que me livrar deles. Ah, é sempre assim com as criaturas terráqueas. Rita, Bob e Skull estão no táxi com a Kimberly. Não tem nenhum problema, Mestre Zed. Eu já estou indo pra gente unir as nossas forças. Nós vamos transformar o táxi e mandar a Rosinha pro fim da sua vida. Nós vamos destruir todos eles de uma vez. Continue assim, gatinha. Você é uma menina má. Uma menina má. Uma menina má. Uma menina má. Turma, estou muito feliz de presentear com o prêmio de Bom Samaritano do Mês Catherine Hillard por toda a ajuda que ela prestou às famílias carentes da comunidade. Estou muito orgulhosa de você, Catherine. Você é uma boa menina. Menina má! Menina má! Eu não sou má, eu sou boa! Agora me ouça, senhorita gatinha! Você vai ser má enquanto eu quiser! Má. Sim, eu sou má. Agora está bem melhor! Miau! PC! Uhul! Ai, aqui, gatinha! Oxi! Ah, a Kimberly e a Aisha vão me matar. Não esquenta, a gente vai achá-la. O gato é independente. Eu tenho certeza de que ela vai voltar. É, eu vou ligar pra Aisha no abrigo de animais. Ah, você tá aí? Ah, onde você se meteu, PC? Hein? E aí, toma pra você. Ah, que alívio. Que tal uma vitamina de sardinha, linda? Ele virou à esquerda! Eu disse à esquerda! Quem é que tá dirigindo o táxi, você ou eu? Gente, não interessa quem tá dirigindo, o cara tá fugindo com o meu carro. Por que você não consegue admitir que perdeu ele de vista? Kimber, não me faz parar o carro. Eu já finalizei o aparato transformador veicular. Não é maravilhoso? Ah! Me dá isso aqui! Aqui está. Pronto pra se divertir, queridinho? Magnífico! Traz aqui, traz aqui! Isso vai ser divertido! É isso aí! Espreite! Agora isso vai descascar a sua tinta! Não se preocupa, Kimberly! A gente pega o milhão! Tá acontecendo alguma coisa! Ai, como vão vocês? Táxi maluco ao seu dispor. Eu não paro pra ninguém, nunca, de jeito nenhum. Mas darei a vocês a melhor corrida de suas vidas, a última corrida. É melhor colocarem um cinto de segurança. Cinto de segurança? O que está acontecendo aqui? Faz isso não. Meu primo metido, o limusine, nunca se divertiu tanto quanto eu. Alfa, meus sensores detectaram algo errado na Alameda dos Anjos. Sim, Zordon. Deixe-me ver se posso localizar. Depressa, Alfa. Ai, ai, ai! Rita e Zed criaram um táxi maluco e ele vai cobrar bandeira 2! Alfa, ative o aparelho de raio-x. Eu sinto que há humanos lá dentro. Ai, ai, ai! Espero que esteja errado, mas você nunca está. Era isso que eu temia, Alfa. Ai, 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 Zordon! O que nós vamos fazer? Contacte os Rangers, rápido. Ai, espero que não estejam fazendo mergulho. Alfa, tô ouvindo. Rangers, venham agora para o centro de comando. É uma emergência. A Kimberly e a Aisha não estão aqui. A emergência é a Kimberly. Eu vou contactar a Aisha. Venham rápido. Estamos indo.
Isso é que é felicidade! Destruir os Rangers e fazer a Kim me vomitar no carro! Ah, se não fosse por você, minha caixinha de manivela, hoje seria outro dia maçante! Isso é um pesadelo! Como a gente vai destruir o monstro sem arriscar a vida de quem tá dentro dele? Esse é o problema. Alpha e eu estamos tentando resolver. Alpha, acha que pode chegar a uma solução usando o decodificador molecular? É perigoso. Com as três pessoas, as moléculas ficam difíceis de controlar. Poderíamos misturar a Kimberly e virar Kimberly Book. Enquanto isso, vamos atrasar esse táxi maluco. Para parar esse táxi maluco, vocês vão precisar cercá-lo por todos os lados. Para tal, precisam de novos veículos mais rápidos. Alpha! Novos veículos? Sim, Rangers. Eu acho que vocês vão gostar muito deles. Olhem para trás. Alpha, você sempre se supera. É, sem dúvida. Nossa, uau. São lindos. Eles são incríveis. Esses são seus novos veículos. Criados a partir de uma barbatana fossilizada de um grande tubarão pré-histórico. Assim como o tubarão, são velozes e poderosos. O espírito deste grande tubarão reside neles. Estejam sempre alertas e tomem cuidado quando pilotarem. Deste modo, eles serão úteis. Estão equipados com muitos recursos para a batalha, para quando se encontrarem em dificuldades. Vamos lá, galera. A gente tem que pegar um táxi. É, vamos nessa! Vamos achar aquele táxi maluco! Não será difícil com essas motos. O tubarão tá sentindo que tá perto. É melhor que aquele táxi tenha seguro. Vamos lá, vamos ver o que essas coisas podem fazer. Vamos nessa! Estou me divertindo muito. Posso até obstruir meus pistões. Pode parar. Quem são vocês? Galera, vamos cercar. Vamos lá, Tom. Vamos nessa. Eu vou por esse lado. Adam, vai pra frente dele, que ele desacelera. Pode deixar. Ele tá acelerando. Galera, é hora de pisar fundo. Vamos lá. Vocês nunca vão pegar esse táxi. Saiam da minha cola, Ranger. Vamos ficar juntos. Aí, que tal um pouco de fumaça para embaçar a visão? Caramba, ele é um grande poluidor. Oh, isso foi legal, não foi? Cuidado, galera, tem gente lá dentro. Ai, moleque! Quanto tempo acha que a gente pega ele? Não sei, Billy. Temos que aguardar até a gente se restabelecer. Ah, fiquem pra trás, Power Bombões! Eles caíram direitinho na armadilha do táxi maluco. Vamos fazer esse monstro crescer e então vamos poder esmagar esses Rangers feito uma mosca. Eles estão prontos! Caramba, isso é uma banheira a gasolina. A gente vai bater de frente. A gente tem que parar esse carro, galera. É, mas eu confesso que eu acho que a gente está precisando de uma ajuda. Então que venha a ajuda. Quem me dera acabar com ele aqui e agora. Então tá, vamos nos preparar. Isso. Aí, pessoal, vamos nessa. Vamos. Queremos o Corrida Choco Forte, agora! Shogunzord vermelho em ação! Shogunzord azul em ação! Shogunzord negro em ação! Shogunzord amarelo em ação! Shogunzord branco em ação! Toma essa! Vou passar! Ha, o seu tempo está acabando. Alpha, não podemos mais esperar. Está pronto? Estou preparando o decodificador de moléculas. Vou separar as moléculas humanas dentro do monstro e jogá-las para fora.
Espero que eu tenha feito corretamente. Não me disseram que eram foguetes? Isso! São os Power Rangers! Vamos sair daqui, pessoal! Anda! Toda essa confusão me deu uma canseira! Estou exausto! Agora eu é que vou deixar vocês exaustos! Basta! Poder Shogun Megazord! Agora! Cuidado com isso aí! Beleza, galera! Conseguimos! Mais uma vitória! É! Vocês mandaram bem. Transformar um Ranger em monstro para atrair outros e destruir todos eles. Ah, eu nunca mais vou te dar ouvidos, Rita. Você não consegue destruir os Power Rangers. Deixa a matraca, Zed! Eles se safaram, mas da próxima vez tudo vai ser diferente. Ah, vai. Desculpa, você tá vendo o que eu tô vendo? É... um cara com um carro parecido com o da Kimberly. Não, sua anta! É o carro da Kimberly! Mas não é possível! Parado aí! Pegamos você! Não tem como fugir! E adivinha o que vai acontecer com você? Ei, peraí, o que, que é? Só tava... Guarde as suas palavras para o senhor juiz, senhor ladrão! O quê? Skull, liga pra delegacia! Diga que pegamos um ladrão e que precisamos de reforço! Tá. Alô, delegacia! Aqui é a patrulha auxiliar da Alameda dos Anjos. É o Skulovitch. Skulovitch! Nós ficamos muito preocupados com você. É, o carro podemos substituir, mas você nunca. Que pena que você não conseguiu conhecer o técnico. É, mas acho que consigo encontrar ele durante os testes. Beleza. Cadê a Isha? Teve que voltar pro abrigo de animais. É, mas ela disse que depois de tudo que você passou, o jantar é por conta dela. meu Deus! Esse carro é seu? Eu não acredito, valeu, gente. Traz aqui. Nós cumprimos só o nosso dever. PC gatinha. Quem me dera ser um gatinho. A vida seria tão mais simples, né? Gato que dorme o dia inteiro não tem problemas com o que se preocupar, né?